Ainda que chova, ainda que doa, ainda que a distância corroa as horas do dia e caia a noite sem estrelas, o mundo brilha um pouquinho mais a cada vez que você sorri. Eu e João, a gente frequenta a presbiteriana de Casa Caiada. Eu frequento há 8 anos. E ele há 15 anos. E a gente nunca tinha se visto. Só que eu frequentava mais do que, né, participava efetivamente, né, da igreja. E em 2020, lá para setembro, agosto mais ou menos, aí eu comecei a participar de alguns grupos que ele fazia parte. Aí, só que lá na igreja estava precisando de pessoas na mídia, inclusive. Aí fiquei na câmera lá da igreja. Então, quando todos sentavam, eu levantava para manusear a câmera. E foi quando ele falou: opa, quem é essa moça, né? Look up to the hero. Aí, na época da pandemia, ele pediu para a mãe dele fazer, que ela fazia máscara. Aí pediu para fazer uma máscara e me deu, com um versículo. E dali a gente começou a conversar. No momento que eu conversei com ela, já foi... Assim, já perdi já totalmente a base, né? Não sabia nem o que falar. Tinha várias coisas que eu queria falar, mas eu fiquei realmente sem saber falar. Ela já me encantou de cara. Já me encantei no primeiro momento que eu coloquei os olhos nela, sabe? Quando foi em novembro, em dezembro, ele me pediu namoro. Aí a gente começou a namorar dia 7 de dezembro. E pra minha surpresa, no dia do meu aniversário, João me pede um casamento. Diferente, né? Quando a gente sente a mão do Senhor em um relacionamento, porque é suave, é leve, né? A gente sente a ação mesmo do Espírito Santo no nosso relacionamento. You are not hidden. Ele é um fofinho, meu Deus. Não, ele não gosta de corta isso, ele não gosta de falar isso. João, acho que a característica que mais me fascina no João é ele ser pacífico. Ele é tranquilo, sabe? Essa serenidade dele, assim, ele me traz paz, tranquilidade, né? Não ele em si, né? Mas através do temor que ele tem ao Senhor. E aí ele me passa isso, né? Outra coisa que eu amo em João é quanto que ele me ensina a palavra. Sabe, ele traz essa responsabilidade para ele mesmo, de vamos sentar aqui, hoje a gente vai estudar tal versículo, tal capítulo da Bíblia, você sabe por que isso, você sabe por que aquilo. E isso me encanta muito nele, né? Essa responsabilidade mesmo que ele traz dele, do varão, sabe? É isso que eu gosto bastante dele. A Rafaela é barulho, a Rafaela é vida, a Rafaela é, sabe, eu acho que eu tava vivendo uma calmaria e ela veio e mudou tudo pra melhor, assim. Ela tem trazido mais sabor pra mim na minha vida, sabe? Mais luz, mais... Ela é isso, ela chega no lugar e muda, né? Ela tem me mudado pra melhor. Rafaela é agitação, uma agitação boa, né? Que faz você querer progredir nas coisas, sabe? Então, Rafaela, eu acho que é isso. Meu bem, que o Senhor molde cada dia mais, assim, meu coração, né? Pra ser uma esposa, conforme o desejo do coração do Senhor, né? E não o desejo do coração dele. Mas que eu seja uma esposa pacífica, né? Uma boa mãe, uma boa esposa.
que eu tenha no meu coração o verdadeiro entendimento do que a palavra traz sobre a submissão, né? Essa palavra que tanto choca o mundo, mas aqueles que de fato entendem o que ela significa, tem esse desejo, né? A mulher tem esse desejo, porque sabe o que, que ela traz, né? Desse cuidado, desse amor do marido, né? Para a esposa. E que eu possa ser, né? Isso tudo, né, que eu acabei de comentar para ele. Falar para ela que ela é um presente de Deus na minha vida e ela me mudou e ela me desafia a ser um homem melhor para poder estar do lado dela pro resto da minha vida, que é o que eu quero. Eu quero fazer ela sorrir pro resto da minha vida. Eu quero que tanto eu como ela a gente busque, sabe, a ser feliz vivendo junto e adorando a Deus pro resto das nossas vidas.